vem ele, um sorriso, uma luz. Lá vem ele, a semente do amor. Lá vem ele, um sorriso, uma luz. Eu vejo a vida melhor no futuro. Eu vejo isso por cima do muro de hipocrisia que insiste em nos odiar. Eu vejo a vida mais farta e clara, repleta de toda satisfação. E se tem direito do firmamento ao chão. Eu quero crer no amor numa boa. Isso vale pra qualquer pessoa que realizar a força que tem uma paixão. Eu vejo um novo começo de era, de gente fina, elegante, sincera, com habilidade pra dizer mais sim do que não. Hoje o tempo voa, amor. Escorre pelas mãos, mesmo sem se sentir que não há tempo que volte, amor. Vamos viver tudo que há pra viver. Vamos nos permitir. Hoje o tempo voa, amor. Escorre pelas mãos, mesmo sem se sentir que não há tempo que volte, amor. Vamos viver tudo que há pra viver. Vamos nos permitir. Lindo. Obrigada. Obrigado, Simone. Boa noite. Vamos orar. Vamos elevar os nossos pensamentos ao alto e clamar pelo Senhor das nossas vidas. Já não tem cor. Senhor, vivo a minha vida, seja onde for. Assim caminhamos pelas nossas vidas, tentando encontrar caminhos, tentando encontrar soluções. Porque Jesus, a vida em verdade, é esse processo. E é por isso que nós, no processo de busca, gritamos: nós precisamos. Ah, eu preciso. Nós precisamos. Nós precisamos, Senhor. Do Senhor, ao escutar as nossas súplicas, a mergulhar em nossas almas. Porque, Senhor, as ilusões caem, a realidade se faz verdadeira e forte. Sabe, Senhor, vivamos em busca de brilhos de esperança. Vivemos em busca do brilho da nossa fé. Mas em verdade é o que queremos mesmo. Eu preciso de você. É que o Senhor esteja conosco. Ah, eu preciso muito de você. Nós precisamos, Senhor, do Senhor ao nosso lado. Feche seu livro. Precisamos, Senhor,
sair da sombra das nossas inquietudes. Queremos aprender a viver até paz. Não soube a sombra, não sabe a luz. Nós já sabemos das sombras, queremos saber da luz. Não perde o amor de quem te conduz. Senhor, é isso que queremos. Eu preciso de você. Precisamos, Senhor. E vamos estar na expectativa. Da reunião, esperando a sua misericórdia. Eu preciso de você. Cada um de nós precisa, no limite das nossas necessidades pessoais. Você de mim, eu de você. Porque queremos, Senhor, continuar caminhando na busca da nossa paz e felicidade. Sejas conosco. Agora e sempre. Um garoto chamado Bernardo. Eu acho que então não veio hoje. Desse tamanho. Eu ia conversar com ele hoje. Cheio de simpatia. Ah, vem cá, Bernardo. Você está com quem? Eu posso falar com ele 5 minutinhos? Vem cá, Bernardo. Você me impressionou, rapaz. Senta ali, vamos conversar. Senta aqui perto. Dê boa noite para você. Boa noite. Quantos anos você tem, Bernardo? Eu fiz 12 esse mês, dia 22. Fez quantos? 12. É sua mãe, é? É. Você lembra seu primeiro encontro comigo? Você lembra o seu primeiro encontro comigo? Lembro. Não olhe para sua mãe, não. Esqueça sua mãe. Não olhe para sua mãe, não. Como foi? Eu fiquei feliz. Não, mas você veio até a mim. Você lembra? Lembro. Você lembra o quê? Eu vim falar com você para você orar pro meu pai que estava lá. Isso! Isso. Eu fiquei tão encantado com sua preocupação com seu pai. Obrigado. Sabe? Fiquei assim, puxa, na verdade vem assim e... Deixa eu tirar isso aqui. Ele vem assim e... Já tirei. Aí me deu. É Vitor Palma, não é? Isso. Só que eu tinha esquecido o nome do meu, que é Andrade. Hein? É Vitor Andrade Palma. É, mas você botou assim. Sua mãe tá filmando você, ó. Eu sei. Você sabe? Sim. Qual é assim? O que é que. Qual é a. A coisa mais bonita que você vê em sua mãe? O jeito dela, ela é muito carinhosa. É? Uhum. E você é carinhoso com ela? Olha, é que eu tenho que melhorar um pouco com isso. Poxa! Eu tô melhorando. Eu não ouvi. Eu estou melhorando. Está melhorando? Ah, graças a Deus. Graças a Deus. Você tem irmãos? Não. Você é filho único? Graças a Deus. Graças a Deus. Sim. Eu não tenho que dividir minha mãe com ninguém. Como tipo, é? É tipo assim, se a vida te dá limão, você tem que fazer uma limonada. Então é a mesma coisa. Não tô, ó, você está falando muito perto. Não. Você abaixa o microfone, mas não abaixa a cabeça, não. Ah. A cabeça fica normal. É vá. Que, olha... É melhor ser filho único do que ter irmão, porque é muito melhor. Não tenho que ficar dividindo minha mãe com o irmão, com ninguém. Ah, é. Egoísta. Não, metrada, não. Não, não é egoísta, não. Não, é porque eu só quero minha mãe pra mim mesmo. E qual é, assim, o defeito de sua mãe? Olha,
Mãe, por favor, não fique brava comigo não, tá bom? Não, não brigue não, porque é Medrado que tá lhe impondo isso. Mãe, eu acho que... Deixa eu pensar. Pense direitinho. Ela é legal, mas quando ela brigar comigo, eu fico me tremendo todo. Ela briga com você. Ela fala, menino, pare agora, você vai ficar de castigo. Um mês sem um celular. Ai, meu coração, calma. Vamos rever os meus atos e vamos obedecer tudo certinho. Aí eu obedeço, não fico de castigo e fico feliz. Porque tirar o seu celular é algo que dá sofrimento? Não, é porque eu também gosto muito de conversar com meus amigos, que agora eu recentemente me mudei e voltei para Salvador. Agora, antes eu tinha muito amigo no condomínio, agora eu moro em um prédio sem criança. Você mudou, morava onde antes? Eu morava era em Vilas. Que é Lauro de Freitas, né? Isso. Aí você foi. Você estuda no Salesiano, é? É, eu sou no da Paralela. Minhas sobrinhas estudaram no Salesiano. Vem cá, me diga uma coisa. Você lá no Salesiano tem aula de religião? Tem. Agora a gente fez um trabalho. Teve religião, só que teve filosofia que a gente entregou para escolher sobre um líder religioso e a gente escolheu o meu grupo Irmã Dulce. Foi. Aí a gente fez a história. Meu amigo fez um slide, eu fiz outro, mesmo sem precisar. Fale devagar. Mesmo sem precisar, eu fiz outro slide para ver qual ficou melhor. Mas ele ficou bom também, a gente leu. Aí a gente ganhou os pontos. Você foi uma equipe que fez esse trabalho sobre Irmã Dulce? Sim, aí hoje o professor de matemática passou uma atividade para a gente. Eles têm que criar, tipo, um jogo de tabuleiro ou um jogo virtual da escolha. Aí a gente escolheu um virtual. Aí a gente vai ver o que a gente tá planejando ainda. Amanhã, essa semana, a gente teve hoje uma apresentação que eu gravei, só que sem querer eu apaguei os vídeos. Você gravou como? Gravou no celular? Tem um teatro lá, grandão. Aí todo mundo foi, ficou minha turma, um bocado de gente, meus amigos na fileira, embaixo outra. Chegou e contaram uma história sobre Jesus, por causa da Semana Santa. Aí amanhã é meu último dia de aula e depois disso é feriado. Amém. Aí vou poder descansar. Felicidades. Não tenho, eu posso dormir até tarde. Não que eu não durma normalmente. Hoje eu acordei 10 horas. Dormir até tarde é uma delícia, não é? É muito bom. E fim de semana melhor ainda, você acorda. Eu tomo banho. Ou não, ou eu vou comer e depois eu vou tomar banho. Aí eu vejo TV, aí depois eu paro, almoço, ou mais cedo antes, eu converso com meus amigos, eu paro, aí a gente vai, eu almoço, paro um pouco, volto pro celular conversar, fico lá um tempo, aí eu vou lanchar, volto pro celular, depois eu tomo um banho, troco de roupa e vou dormir. Ou não, eu fico vendo TV com minha mãe no meu quarto, ou na sala. É uma vida muito intensa, não é? Olha... É. Mas é muito feliz também. É, sua vida é feliz? Que bom. Que bom. Você gosta de brincar de quê? Olha, eu vou falar o que eu mais gosto. Eu gosto de esconde-esconde. Gosta de quê? Esconde-esconde, futebol. O que é isso? Esconde-esconde. Eu sei lá, nem entendi o que você falou. Esconde-esconde. Ah, esconde-esconde. Futebol, que é o que eu mais gosto. Pega-pega, mas pega-pega eu parei porque fica muito injusto. Fica muito o quê? Tem um grupo que a gente criou, que é Minions. Aí sou eu e um cara de amigo meu. Aí tem as meninas que elas correm atrás da gente. Só que a bola é de uma das meninas. Aí a gente pega a bola de vôlei e fica correndo pelo colégio inteiro. Só menos pela parte que fica os carros. A gente vai, corre. Aí vieram 6 meninas atrás de mim. Eu fugi de todo mundo. Aí chegou uma hora que eu falei, por favor, pegue a bola, porque eu vou tomar uma água, porque eu tô tendo um infarto. Peraí, você fala devagar. Aí você pegou a bola. Eu falei, meu amigo, fique com a bola, porque eu tô aqui pra infartar, não tô mais aguentando correr.
E por favor, deixa eu beber a minha água. Não fique me chamando. Eu quero ter dois segundinhos de média de paz ali. Um, dois, pronto. Sua paz já acabou. Peraí, meu amigo. É justo. Eu só preciso de um pouquinho mais de paz. Claro. Porque ontem foi minha última prova. Aí eu terminei tudo certinho no intervalo. Antes, semana passada, ele falou, eu decidi. O intervalo lá tem 30 minutos. Eu estudei 20 minutos e 10, depois eu fui brincar o resto do intervalo. Aí meu amigo, mano, não, nem o Felipe Kerned fica estudando, mano, mas eu prefiro já me adiantar para tirar minha nota boa e passar de ano do que ficar batendo a cabeça na quarta unidade. Sim, isso é inteligente, porque você fica livre mais cedo. A galera vai estar lá se preocupando com nota e a minha nota vai estar instável. É só que eu boto mais uns pontinhos e tá ótimo. Sim, muito bem. Qual é a matéria que você mais gosta? Inglês eu não gosto. Inglês? Não, inglês eu não gosto, mas o professor falou que eu acertei. Teve ano passado que eu tirei 9 na maior sorte, porque eu estudei até meia-noite. Estudou até meia-noite? É, pra tirar 9 no ano passado. Você é fera, não é? Sou não. Não é não? Não, sou bom em matemática. Matemática você não gosta? Sou bom. É eu bom? Gosto. É? Qual é a sua nota em matemática? Olha, não, eu acabei a prova, eu tenho 13, foi quantas? Peraí, foi matemática, história. Sim. É muita prova, mas em matemática eu estudei muito, não, eu acordei, já fui falar com meus amigos, depois eu conversei até, estudei até 2 horas e 14, foi da 2 semanas atrás, aí eu fui e depois eu fui fazer, quando eu acabei de estudar, com o namorado da minha prima, que ele é bom pra caramba em matemática. É bom em matemática? Aí ele me ensinou, eu acabei e eu fui lá, conversei. Eu comi, minha mãe foi lá na piscina, enquanto eu tava estudando. Eu fui lá, tomar um drink tranquilamente. Fui lá ficar na paz de Deus. Aí ela ali, ó. Ela ali, na paz de Deus, respirando lá, respirando o sol. E tirou quanto na prova? Não, eu não sei ainda. Ah, não tem o resultado. Professor, a gente fica a semana toda, professor, qual é a nota? Corrige logo ali. Enquanto vocês vão estar tranquilamente no feriado, eu vou estar corrigindo prova. Aí eu vou, professor, ó, dó de você, muito dó, mas qual é a nota? Aí ele, por favor, eu já te falei que eu vou corrigir no feriado. Se você continuar, eu vou zerar a sua prova. Aí teve um dia que o professor de matemática chegou assim e ele falou. A galera estava lá correndo, bagunçando. Sim. Aí ele falou assim, ó, da mesa dele. É o carro da ocorrência passando na sua mesa. É o carro da ocorrência. Aí eu, não, professor, pra que isso? Não precisamos de ocorrência. Nós vamos ficar quietinhos. Aí, 5 minutos depois que o professor saiu, no início das aulas, apagava a luz e ficava... Ah, ah. Aí quando você entrava, todo mundo ainda sentava e ficava assim, ó. Rapaz, oi, professor, tudo bem? É bem assim. É bem assim, né? Uhum. Você é um menino tímido. Qual o nome? Eu nem esperava que... Eu ouvi você falando assim, ah, conheço um menino, que o nome dele é Bernardo, aí tá muito estranho isso aí, tá muito estranho. Aí minha mãe, é você, é você. Eu, não deve ser não, mãe, não deve ser não. Aí ele, o menino que eu conheci, aquele. Cadê ele? Ali! Oi! Minha cara, posso falar com ele 5 minutinhos? É um palestrante. Eu vou querer ver você aqui ano após ano, para você ser um palestrante da Cidade da Luz. Tá bom. Vamos fazer esse acordo? Fechado. Você gosta de vir aqui? Sim, teve então, no início pronto. Que eu não gostava. Eu tô ficando velho, aí tem... Você ainda tá bom. Eu ainda tô você bom? Tá melhor que eu. Ah. No meu aniversário eu acordei assim, ó. É mesmo? Você acorda com dor? Eu acordei assim, ó. Ai meu Deus. Eu preciso de um gelol. Aí eu, cadê? Eita, não achei. Vou sentar um pouquinho. Eu, na maior dor, assim, ó. Ai. Ô mãe, que filho é esse, pelo amor de Jesus Cristo? Coitada dela, ela não deve estar mais aguentando, que eu fico assim, ó.
vai? Aí eu, mãe, vamos passar. E ela, filho, eu tô morrendo aqui agora, tô muito cansada. Eu, mas mãe, ela, filho, eu, mãe, ela, filho, eu, mãe, por favor, ela, filho, não dá não. Hoje não, mas outro dia, esse fim de semana, eu vou com ela no shopping. Eu só tenho que fazer a palestra, vou com ela, viu? No shopping, porque, é sério? Posso ficar aqui com tu? Hein? Ela não, falou, não, mas termine sua história. Eu posso. A gente, um dia desses, vai. Você gosta de vir aqui na Cidade da Luz? Por que você gosta? Eu comecei a gostar, no início eu não gostava muito, mas. Sim, por que você não gostava muito? É que eu preferia ficar na minha casa. Ah, sim, sim. Você preferiria ficar no celular? Não. Não? Agora eu queria. Fale no microfone. Na casa, minha mãe, ela ia, e eu, minha Dinda, eu, turururutu, eu, oi, Dinda, tudo bem? Ela falou assim, eu tava sem celular, porque eu tava no meio da aula, tava no meu bolso, eu botando silencioso. Aí ela mandou uma mensagem, agora eu vi, aí eu peguei meu celular, aí eu fiz assim, ó, deixa eu olhar. Ah, Dinda, peraí, eu liguei, aí caiu, ela me ligou de volta, eu, oi, Dinda, tudo bem? É que eu, o que foi? Ela falou, é que eu queria te chamar pra você ir aqui, vir aqui, ficar aqui na minha casa hoje, pra você poder, pra eu te dar o seu presente. Eu, vou pedir pra minha mãe. Aí eu já chorei, eu fiquei, mãe, me leve, é caminho. Ela, filho, mas a gente vai se atrasar. Eu, mãe, foi com a dificuldade. Ela falou, hoje você vai vir comigo. Eu, mãe, amanhã eu vou pra lá. Eu vou chegar assim, ó. Aê, vou pegar meu presente, eu vou. Se eu fosse assim. Com 12 anos. Aí minha mãe, filho, você tá nessa agonia, você sabe, né? Eu, não, eu não sei o que é, não. Ela, você não sabe. Hoje teve uma palestra lá no Salesiano, que tem o teatro. Aí começou com Jesus criança, ele foi crescendo. Aí tinha umas pessoas assim, representavam mal, falava, Aí meus amigos, gente, meu Deus. Bernardo, eu tenho que fazer a palestra. Oi? Eu tenho que fazer uma palestra. Falei. Como é o nome de sua mãe? Renata. Mãe, se teu nome tem Santos? Renata Santos Garcia? Isso, pronto. Como? Renata. Gente, palmas para Bernardo Palmas, né? Palmas. Obrigado. Você é um encanto, meu filho. Mãe, que filho, viu? Que filho você tem. Agora, Bernardo. Nós fechamos um acordo. Não, e fechamos um acordo de você se tornar palestrante da Cidade da Luz. Fechado? Você apertou minha mão. E tem registro, viu? Foi filmado. Ah, sim, vou lhe dar a rosa, claro. Eu vou dar uma para você e uma para você dar à sua mãe. De nada, Bernardo. Isso nos enche de esperança, não é? Uma alma como a de Bernardo nos enche de esperança. Mãe é produto também do seu amor e da sua criação, viu? Parabéns também pelo filho. Aí no segundo dia, no primeiro ele veio, eu disse, bote o nome de seu pai. Aí ele botou, me deu o papelzinho. Eu guardo tudo que eu recebo. Com a letrinha do nome do pai dele. Aí na semana seguinte ele veio. Continue orando, mas ele está melhor. Nada dá certo na minha vida. Faço o quê? Ai, como isso é recorrente, como eu ouço, como vocês falam isto, como vocês
generalizam a dor, quando muitas vezes ela é específica de uma situação, de uma circunstância. Mas se eu fosse perguntar, se eu descesse e fosse perguntar a vocês, qual é o conceito que você tem de vida? Qual é o conceito que vocês têm de vida? Não é essa coisa religiosa, não. Não. Ah, estamos aqui para evoluir. Não, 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 não. Isso é conversa catequésica. Mas qual é o seu conceito? Eu acho, como eu sempre digo, muito importante. Tá, te perguntei por você, Karen. E Jô não vem mais não, né? Ainda está em São Paulo? Esse milênio não pode ficar assim desfalcado, não. Eu sempre digo que nós precisamos partir dos conceitos. Dos conceitos. Porque aquele conceito que nós temos é o conteúdo que se estabeleceu dentro de nós. Então pense aí, qual é o seu conceito de vida? Qual é o seu conceito? Talvez você nunca tenha pensado nisto, não é? Talvez nunca você tenha parado para... Poxa, o que é viver? O que é viver? Talvez, quando você já tenha conceituado e estabelecido o conceito, eu pergunto, sim, nesta vida que você conceituou, o que acontece nela? O que acontece nesta vida? O que é que vem à sua mente? O que acontece? Podem ser questões generalizadas. Mas o que acontece nesta vida que você conceituou? Pronto, vamos lá. Eu disse o que é vida para mim, o que acontece nesta vida, e agora eu lhe pergunto, e o que é enfrentar esta vida? O que é enfrentar esta vida que é sua? Poxa, Medrada, eu nunca pensei assim, não. Olha, você está atrasado há centenas de séculos, porque era assim que Aristóteles pensava e propunha esta concepção maior de existir. Mas vamos lá. O que é enfrentar esta vida? Ah, eu nunca pensei nisso, não. Eu vou vivendo. Eu tenho a impressão que a maioria deve ter pensado assim. Eu vou vivendo. Alguns vão querer sofisticar talvez a questão e dizer, não, Jesus dizia que cada dia basta a sua agonia.
Ah, então quer dizer que você é acumulador, acumuladora de agonia. Ah, não. Cada dia com o seu problema. Então você é acumulador, acumuladora de problemas. Se eu perguntar a vocês, quando você tem um problema de saúde, você faz o quê? O que é que você faz quando tem um problema de saúde? Procura um médico, não é? Procura descobrir o que seja. Porque só quando tem um problema de saúde. Eu não estou aqui nem falando de exames preventivos, não. Porque você só procura quando a dor se estabelece. Por que somos assim? Eu agora já transcendo, não falo mais apenas a dor física, a dor. A dor, a sua dor moral, a sua dor de alma. Como é que você busca entendê-la? Ou você joga ela para que a espiritualidade cuida? Ou você faz aquela oração suplicando ajuda, como se fosse uma obrigação das forças da vida virem e tirar a sua dor? Você tem o quê? 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 anos? Vai fazer 92, quinta-feira? Faz botox? Tá toda esticadinha, menina. E toda terça tá aí, ó. E toda terça me assedia por uma rosa. Toda terça. Sim, eu hoje de uma forma especial eu vou lhe dar, porque você foi personagem da minha fala. Então você pensa o quê sobre essa sua dor? Ah, meus amigos, sabe qual é o grande problema que nós julgamos que nada dá certo, que tudo se atropela em nossas vidas porque somos imediatistas? Porque só pensamos no aqui, no agora. E geralmente o aqui, o agora que nós pensamos, é dessa dor que não sabemos nem conceituar. É dessa dor que gera desconforto, que tira o sono, que lhe deixa com medo, que lhe dá inquietude. Mas que você procura disfarçar. Não é esse o caminho. O melhor caminho sempre será o do confrontar. O do enfrentar. Sim. Porque você já viu que chegou aos seus 30, aos seus 40, aos seus 50, 60, 70, 80, 90. E percebeu que o tempo voa. O tempo voa. Ele não espera
que você se resolva, nem tampouco ele estagna para que você processe a sua dor. Ele passa até por cima de você. Passa por cima. Quando você se dá conta, sua cabeça está toda branca. Não, não, Medrado, porque eu pinto, tirando os que pintam. É o tempo. Cazuza já cantava: o tempo não para, não para, não para. E é por isto que essa ideia de fracasso se estabelece, porque você vai empurrando os seus problemas, as suas dores, e vai gerando essa pressão, e essa pressão explode com ansiedade, com depressão, com pânico, com angústia, porque são situações não confrontadas. A isto Freud chamou de defesa do ego. Defesa do ego é uma necessidade que nós temos de proteger a nossa alma, o nosso interior, das angústias e depressões da vida. É um mecanismo inconsciente, mas sempre está presente. São 9 os principais, mas vamos aqui falar apenas de 5, que eu julgo os mais presentes em nossas vidas. A negação é aquele processo quando nós queremos desfazer a realidade, o sentimento, negamos que ele existe, queremos refazer contexto de vida, queremos estruturar uma nova versão, aí negamos a real. É tão presente nas mulheres que são traídas, que não é o caso de nenhuma de vocês aqui. Não. Eu tive aqui a informação espiritual que os maridos das frequentadoras da Cidade da Luz são o exemplo de fidelidade, sabe, de família. Gente, esse silêncio pesou. Mas é tão interessante esse processo de negação. O marido trai, mas a culpada é a Zinha. Não é o marido, não. É a outra. Eu sempre falo isso aqui, e ainda há umas que falam assim: ela sabia que ele era casado. Aí eu pergunto: ele não sabia que era? Olha, se aborrecem. Na verdade, eu vim para falar com você e você, sabe? Porque aí tenta o contorcionismo para se deixar no conforto, porque se confrontar, vai perceber falhas na relação, e falhas que vêm de muito tempo,
Eu estou vendo algumas de vocês torcendo a cara. É o sinal do desconforto. É possível que algumas devam estar assim, não é o meu caso. Não, meu caso é porque a cidadã era descarada. Deu em cima dele, deu em cima dele. E você sabe como o homem é, não é? Não sei não. Me diga como é o que você chama de homem está do seu lado. Mas isso é um processo de proteção, mas não gera apaziguamento. Quando se raspa, quando se... Não é saber o detalhe. Sim, você foi onde? Foi no mesmo lugar com ela que você me leva? Não, não é isso não, porque isso já é masoquismo, não é? Não, qual é o problema que se estabelece na relação? Não é essa DR de todo dia, não. E ainda tem o seguinte: se a criatura sonhou com você traindo, ela vai lhe acordar no meio da noite. Você vai acordar tomando porrada nas costas. E o que foi? Vem cá, me diga, você está saindo com quem? Porque eu sonhei. Mas ó, o sonho é seu, o que é que o cidadão tem a ver com o seu sonho? Aquela ideia de que todo sonho é premonitório. O Elton, Cacau já sonhou assim, já lhe acordou? Diga a verdade. Não, não. Olha, você olhou para ela, você olhou para ele e se intimidou. Cruzou os braços, sinal de que está se fechando para mim. Já. Não, já. Se não foi no meio da noite, foi no outro dia. Sonhei com você, viu? Se não perguntar, é a morte. Agora, se perguntar, é a morte devagarinho. E como foi? Como foi? Aí vem toda a novela. Vocês são fantásticas. Então, esse é um processo de negação. Aquele processo de negação, você está sentindo uma dor ou alguma coisa assim? Não, deve ser outra coisa. Não confronta. O segundo processo que eu selecionei é da repressão do recalque. A pessoa sabe que algo vai lhe gerar desconforto e não quer pensar naquilo. Não quer pensar naquilo. Aquilo vai gerar uma desarrumação. Aí abafa. Abafa em si mesmo. O problema de todos esses processos, gente, é que não resolve. Todo esse processo vai explodir em determinado momento. Vai explodir. Então, o recalque é isso. Agora vocês imaginem toda uma vida de recalque. Toda uma vida de recalque. Toda. E ainda há quem se ache no direito de determinar como o outro deve viver a sua vida. Imagine, inclusive, nessa questão de gênero. Ainda acha quem vai dizer: não, você não é isto, você é isto. Uma vida toda de recalque, de repressão. Muitas vezes, até de reminiscências de vidas passadas. Tem um deputado aqui da Bahia, que está com um projeto de lei para proibir a mudança de nome
das pessoas que não se identificam com o gênero de nascimento. Sabe disso, Vanete? Tem. Claro que é inconstitucional, não vai passar. Mas quer dizer, me servem. E muitas dessas pessoas se dizem cristãs. É arrepiante, né? Mas sabe o que é isso também? Deixa eu me ocupar com o seu problema, com a sua dor, com a sua dificuldade, que eu vou esquecer os meus problemas, as minhas dores, as minhas dificuldades. E assim nós vamos achando que estamos resolvendo tudo. O outro processo que nós nos lançamos muito frequentemente é o da racionalização. O sujeito cria uma justificativa falsa para não reconhecer a justificativa real daquela situação. Então, eu racionalizo aí no sentido negativo, porque usar razão sempre é positivo. Eu racionalizo gerando uma nova forma de ver aquela situação. Olha, sua mulher foi vista entrando no motel. Não, mas ela deve ter ido olhar o vazamento que tem lá, porque ela é ótima em vazamento. Hoje eu estava passando aqui, ou melhor, estava vindo para cá, aqui na... é Jorge Amado, né? Tem um cara de motel ali, né? Gente, um cara saiu na moto, picado, de dentro do motel, quase bate inclusive no meu carro. Rodrigo, que dirige para mim, seu Medrado, você o senhor viu? Eu disse, eu estou ligado no lance, vamos ver o que é que vem agora ali atrás. Não, gente, um desespero desse, quem é que não ia? Até para a gente fazer uma oração, né? Emitir uma vibração positiva, né? Aí eu virei assim, vai, diminua aí, Rodrigo. Gente, não deu assim 20 segundos, um outro carro, correndo, mas ele inclusive subiu no meio fio. Eu disse, isso está estranho, Rodrigo, alguém está vindo aí. Aí coincidiu que houve um engarrafamento para virar, para entrar para cá, aí eu fiquei... Não é que apareceu um carro... E uma mulher desceu na porta. Aí eu disse, poxa, encosta, encosta, Rodrigo, encosta, encosta o carro. Encosta o carro porque vai precisar da nossa vibração. Aí o Rodrigo virou assim, é sério, seu Medrado? Eu disse, é sério, um conteúdo desse para minha palestra de hoje à noite? Bota, bota, para aí. Ele não chegou a parar, a mulher foi na direção ali, olha, foi uma confusão, vai, Rodrigo. Aí eu disse, meu Deus, como é que soube? Esses localizadores, né? Não tem esses localizadores que indicam, né? Eu, só pode ter sido isso, porque saiu a moto, depois saiu um carro e não... Logo, sabe aquela história, deve ter, você está onde? Não é? Diz que eu não conto mais piadas envolvendo pessoas de outros países não, porque isso é xenofobia, eu não conto não. Mas diz que um cidadão estava no motel, no meio da traição, o telefone toca, ele olha, esposa, insiste, ele atende, Maria, como descobriste que eu estou no motel?
E agora com câmera e vídeo, né? Mostre aí! Eu conheço uma pessoa que anda com um plástico desse, tipo um celofone, né? Celofone, né? Aquele papel. Dentro do bolso, quando é algum inconveniente ou inconveniente mulher, aí ele pega, ó, tá ruim a ligação e fica amassando o saco, tá ruim, você não tá ouvindo não esse chiado? Claro que a pessoa tá ouvindo o chiado, né? Eu tô ouvindo, vai cair, vai cair, peraí. Uma dica aí para vocês, os traidores. Diz que outra, hoje em dia não se usa mais, porque é cafona, não é? Aqueles óculos espelhados. Gente, Vanete, por que você confirmou assim com a cabeça, quase cai? Eu também não entendi. Quando eu falei, ele fez assim. Porque o óculos espelhado, a pessoa não vê para onde você está olhando, né? E passa a criatura, não pode mexer a cabeça. E aí pelo óculos espelhado não dá para perceber, né? Vocês sabem essas treitas todas, né? E cada um vai aperfeiçoando a própria. Vai aperfeiçoando a própria. Tem um vídeo que eu já vi na internet, que está uma mulher, né, olhando assim o celular, o marido sentado também, não sei se vocês já viram, só que ela está olhando para o celular dele, o cabelo todo caído assim na cara, mas você não tem impressão que é ela olhando, né? E o cara lá só. Celular tem sido um problema. Tem sido um problema. O cara. A mulher chega para o cara e diz: você não me ama. Você não me ama. Aí ele: eu amo, sim. Eu amo muito você. Você quer uma prova do meu amor? Eu quero. Eu quero uma prova do seu amor. Vamos lá no zoológico. Você vai entrar na jaula do leão. Vai encarar o leão e vai gritar: eu te amo. Aí ele: pô, amor. Aí eu vou morrer, você vai ficar viúva, vai ter outro, não. Qual é a outra prova que você quer? Deixe-me ver seu zap. Nós vamos no zoológico que dia? Que dia nós vamos no zoológico? Ela? Não é o caso não, né? Simone é tranquila, não é? Olha lá que ela pode espelhar, viu? Você não está vendo, se é iPhone, espelha. Nós temos anulação, a tentativa de invalidar os seus sonhos, as suas vontades, porque você fica na dependência da vontade do outro, da outra, você vai se anulando, não vai dar boa coisa. E o deslocamento, por fim, o deslocamento é quando você tem algo em relação a alguém, mas você não pode ir contra e você vai para o outro. Sabe aquela pessoa que tem vontade de dar um murro, mas quebra o copo? Isso é deslocamento, é defesa do ego. Então eu
eu sair conversando com vocês sobre todas essas questões envolvendo essa sua proteção, para dizer o quê? Dentro da proposta reflexiva de que nada na minha vida dá certo, o que devo fazer? É entender que a vida é como a sua para você, com alegrias, com lágrimas, com sonhos, com frustrações, com realizações. E não existe vida perfeita. Não existe felicidade plena. Não existe. Não perca tempo se comparando com ninguém. Se compare com você mesmo, mesma. Com o que você quer, com o que você busca, com o que você espera. Com seus desejos. E não se ache já velho, velha, para ter sonhos de conquistas. Não, não. Eu ouço tanto coisa do tipo: olha, vou deixar para a próxima reencarnação. Não. Seu momento é agora. Você, como Maria, como João, só tem esta vida. Quando as pessoas falam, Paulo dizia que o homem só vive uma vida. Era isso que ele queria dizer. Eu, como José Medrado, só tenho esta vida, como José Medrado. Porque é José Alberto Lima Medrado, nasceu em Salvador 27 de fevereiro de 61, sob os contextos de vida específicos deste período. Então, a sua vida só é esta. Então você vai ficar aí parado, parada, sentado, sentada, com a boca cheia de dentes, esperando a morte chegar? Faça a diferença para você, para a sua vida. Não é para ninguém não, e isso não é egoísmo, é amor próprio, é amor próprio. Se ame, mas entenda, você não vai ter tudo o que aspira, nem vai navegar sempre em mar calmo, porque a ninguém é dada essa vida, a ninguém. Pense nisto. E veja por onde você vai conceituar sua vida, que confrontos você tem que ter na sua vida, e comece a fazer esses confrontos. Não deixe para depois, não. Não deixe para quando você envelhecer, se aposentar, sei lá mais o quê. Não. Eu te desejo vida, longa vida. O momento é te esse. Te desejo a sorte de tudo que é bom. De o momento é esse. Ter a companhia colorindo. Dê aí um abraço.
abraço na pessoa e desejo. Eu te desejo a chuva na varanda, olhando a roseira pra desabrochar, e dias de sol pra fazer os teus planos nas coisas mais simples que se imaginar. E dias de sol pra fazer os teus planos nas coisas mais simples que se imaginar. Voo perfeito contemplando o mar, e que a fé movedora de qualquer montanha te renove sempre, te faça sonhar. Mas se vier as horas de melancolia, que a lua tão meiga venha te afagar, e que a mais doce estrela seja tua guia, Pitona, mãe singela a te orientar. Eu te desejo mais que mil amigos, a poesia que todo poeta esperou. Coração de menino cheio de esperança, voz de pai amigo e olhar de avô. Eu te desejo muito mais que mil amigos, a poesia que todo poeta esperou. Coração de menino cheio de esperança, voz de pai amigo e olhar de avô. Trazer para as nossas vidas alegria, trazer para as nossas vidas a leveza de existir, mesmo com os pesos das dores, e clamar ao Senhor para que nos ajude. Senhor, eu sei que tu me sondas. Sonda-nos, Senhor. E sei também, revirando-nos em todos os sentimentos e defesas equivocadas de nossas almas. Nós sabemos, Senhor, que o Senhor conhece o mais íntimo do nosso sentir. Por isso, Senhor, nós pedimos por nós, pelas pessoas cujos nomes colocamos sobre a mesa, os passistas para o outro lado. Pedimos, Senhor, por quem se recomenda as nossas orações. Senhor, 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 eu sei e sabemos as nossas almas. Eu sei, Senhor, que sonde sim para ver o que vai no mais íntimo do nosso sentir. Eu sei que tu me sondas, Senhor. Abençoe a cada um de nós. Eu sei que tu me sondas. Agradecemos aos fascistas, Senhor, Senhor, agradecemos também, porque precisamos compreender que a vida é luta, que aos fracos abate e aos fortes exalta.
tu me cercas em volta. E que vitória não é apenas tua ganhar, repousa, é também se adaptar e prosseguir. Tal ciência é grandiosa. É compreender, Senhor, não alcanço, que a força está em nós como a fraqueza. Se eu subo, Senhor, até o céu, nós queremos sair fortalecidos, sei que ali também te encontro, reconfortados. Se no abismo está a minha cama, Senhor, sei que ali sonde-nos, devasse-nos, Senhor. Eu sei que tu me amas. Eu sei, Senhor. Senhor, eu sei. Eu sei que tu me amas. Eu sei, Senhor, e por isso nos colocamos em seu regaço. Que tu me amas. Muito obrigado, Senhor. Senhor, nos fortaleça. Eu sei que tu me amas. E que nós possamos encontrar, Senhor, o caminho da nossa paz. Eu sei que tu me amas. Do nosso bem-estar. Senhor, eu sei, Senhor. Eu sei. Eu sei. Que tu me amas. Tu também nos ampara, Senhor. Eu sei, Senhor. Eu sei que tu me sondas. Eu sei, Senhor. Senhor, então tu sabes. Eu sei o que está dentro de nós. Que tu me amas. Obrigado, Senhor. Obrigado, meus amigos. Até bênção.